Nós estamos novamente falando aqui do 9º Congresso Cérebro, Comportamento e Emoções e com o Dr. Jadson da Costa Costa, que é neurologista e diretor do Instituto do Cérebro do Rio Grande do Sul. A pergunta, né, Dr. Jadson, é o que que no momento é a área ou o assunto, o tema que é a menina dos olhos, digamos, né, científica ou de intervenção no momento da tua vida? Obrigado, Melanie. A área hoje que é meu foco de atenção e meu maior investimento é o Instituto do Cérebro Rio Grande do Sul, que eu acho que é uma estrutura com características realmente multidisciplinar e interdisciplinar. Isso não é de papel, é na sua estrutura. Ela conta com pesquisadores dos mais diferentes backgrounds e já iniciou, já faz um ano, está indo muito bem. E a minha expectativa é que continue muito bem. Onde tu acha que vai estar essa estrutura, ou onde que tu deseja, qual é a tua meta para essa estrutura daqui a 10 anos? Teria assim três focos assim que eu esperaria e gostaria, almejaria em 10 anos. O primeiro, que esse instituto estivesse internacionalizado, mas de uma maneira diferente do que normalmente se fala. Não é internacionalizar no sentido de ser reconhecido internacionalmente ou ter pessoas circulando lá. Não. Internacionalizar em termos de ser um hub, fazer parte de uma rede pesada de pesquisa na área das neurociências. A segunda coisa que eu almejo é que tenha muita gente jovem, que eu consiga ter um grupo de pesquisadores com menos de 30 anos, pesado lá, e com uma forte corrente de formação de gente. E a terceira, que se consiga ter, aliar toda a pesquisa experimental, toda a pesquisa clínica e translacional no mesmo ambiente, e que as pessoas conversem entre si. Que pesquisador experimental converse com o investigador clínico e vice-versa. Esse seria o grande sonho, o grande objetivo. Obrigada. Obrigado.